Olá pessoal, tudo bem? O Resistência Contemporânea hoje vai sair aqui na Rua de Palmas e vai até a periferia para visitar uma família pobre numa região chamada Capadócia, uma das regiões mais pobres aqui da cidade de Palmas. Nós estamos aqui antes de chegarmos em Capadócia, no bairro Capadócia, que é um dos bairros, repito, mais pobres de Palmas. A gente está aqui em frente, vocês estão vendo essas imagens, nós estamos aqui em frente desse maravilhoso condomínio chamado Lago Sul 1. Vou já mostrar aqui a entrada. Estão vendo? Esse condomínio é um condomínio do Minha Casa Minha Vida, da época do Luiz Inácio Lula da Silva. Aqui a dona Ana Amélia, que é uma da liderança popular aqui da cidade de Palmas. E aqui, ó, a entrada do condomínio. Tá vendo aqui, ó? Lago Sul 1. Do programa Minha Casa Minha Vida, criado por governo de esquerda, pelo governo de Luiz Inácio Lula da Silva e Dilma Rousseff. E aqui a dona Ana Amélia, que vai falar para vocês, porque ela tem um apartamento aqui, ela vai falar para vocês essa sensação maravilhosa de ter uma casa própria aqui em Palmas. Diga lá, Ana. Não importa se eu chorar, porque é emoção, sabe? Sou eternamente grata ao ex-presidente Lula, né? A chave foi entregue pelo ministro da Dilma, há 5 anos atrás. Eu morava de aluguel. Pensam, gente, na beleza que é isso aqui. Eu moro aqui nesse condomínio chique. Moro no bloco G, apartamento 102. É uma felicidade muito grande, muito bem lembrado do nosso ex-presidente Lula, esse nome, Minha Casa, Minha Vida. É tudo, gente, é tudo. Morar bem é tudo. Tô indo com o nosso professor lá no Capadócia, né, pra gente fazer lá uma pesquisa com as pessoas que não foram contempladas ainda. É tudo, vocês veem a diferença de quem mora lá para quem mora aqui, né? Um bom dia a todos.